mole, eu deixava assim mesmo. Espera aí, espera. Aí, deixa-me dire aqui um pouco que eu quero conferir. Estás a ver? Aquilo que eu costumo dizer, você está a esbanjar a comida. Eu deixava aqui, aqui. E está nesta posição aqui. Meu Deus. Hey, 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 mama we, mama we. Olha só. Daqui que eu deixava até aqui. Aqui. Isso aqui, tudo isso aqui. Mas para o quê? Tá sabendo? Esse caldo aqui eu comprei antes de ontem. Este caldo aqui. Bem cheio. Acabou. Acabou. Não tem nada aqui. Também não estou entendendo. Comida. Problema é dinheiro, não se apanha, querida. Dinheiro tem que se trabalhar muito. Mano, você mesmo quer tirar a comida. Como é que vai me culpar que comida está a esbanjar? Como? Tá, você estava à tua espera, não me preparei, estava à tua espera. Está a ver essa marca? Essa marca. Eu deixava aqui, aqui. Aqui, está a ver? Aqui, aqui. Estou a encontrar aqui. Então? Você sempre é assim com comida. Quer dizer, eu não posso falar aquilo que está acontecendo aqui em casa. Eu olho muito comida, não quero. Você mesmo tem de vir no serviço tirar a comida e me dar para eu cozinhar. Você nunca me deixa eu tirar a comida. Eu sou mulher nessa casa. Esse não é o seu trabalho, você é homem. Como é que você faz isso? Mas amor. Fica lá com sua cabeça. Eu vou matar amor. Minha mãe. Ah, também, também. Mas. Também vai lá. Pensa que dinheiro dele nós estamos a apanhar. A gente está a trabalhar muito duro, eu vou cozinhar dono aqui, não tem problema, pode ir, não voltar mais.